é a primeira vez que está na Feira Nacional da Agricultura? Não. Já estivemos cá, já vivemos cá há 3 anos seguidos. Este ano estamos aqui na Lusoflora, mudamos da Lusoflora. O ano passado estava na Nersen, este ano vemos para aqui, enquadramos mais na área das plantas. Fala-nos um bocadinho de Aliás e Oliveira. Aliás e Oliveira nasceu de um sonho de dois irmãos, imigrantes em França, que queriam regressar a Portugal e trabalhar no seu próprio país. Em 1986, esse sonho concretizou-se. Vieram para Portugal, compraram uma máquina de blocos velha em França e começaram a produzir. Logo de seguida, começaram a trabalhar na parte dos pré-fabricados tão à vista, tendo crescendo ao longo do tempo de uma forma segura. Que produtos e soluções é que podemos encontrar aqui nesta empresa? É assim, para além da vasta gama de produtos estandarizados, à base agora de mais de mobiliário urbano, temos também agora este novo produto de então a imitar madeira. Depois fazemos tudo um pouco à medida do cliente. O cliente pede-nos e nós produzimos consoante o que o cliente pretende. O que é que distingue Aliás e Oliveira no mercado? Aliás e Oliveira no mercado distingue-se pela qualidade. Pela qualidade e pela capacidade de produzir aquilo que o cliente pretende. Com 20 anos de atividade, quais são os vossos principais objetivos neste momento? O principal objetivo neste momento, e tendo em atenção como está o país, o que nós pretendemos é manter a empresa a trabalhar e os operários que temos até agora e não despedir ninguém. Para isso, vamos apostando na divulgação dos produtos em feiras para conseguirmos aumentar a produção. Diz respeito à área de produção, Aliás Oliveira está apta a satisfazer qualquer solução no mercado? Sim, está. Estamos limitados em termos pré-fabricados até 25 toneladas em termos de peso, de peças, mas de resto fazemos tudo.